Oi, gente, tudo bom com vocês? Desejo que esteja tudo bem, pessoal. Tô aqui, ó, de manhã cedinho cuidando das minhas criação, tá? Então eu quero responder aí uma pergunta da Maria da Penha, ela é lá de Paraíba. Um grande abraço a todos vocês aí de Paraíba, gente. Um grande abraço também pro Tarcílio da Silva, ele é de Goiás. Um grande abraço aí, Tarcílio, para todos vocês aí de Goiás, para Valda Lopes e para Lin Ferreira do Ceará. E para Luzinete Crochê, ela tem um canal também, gente. O trabalho dela é muito bacana, tá? Trabalho de crochê. E eu quero responder uma pergunta da Maria da Penha, que ela falou assim: Marlene, eu não sei o que está acontecendo. Eu não consigo fazer com que os meus pintinhos se adaptem a comer a querelinha de milho, né? Que lá eles têm a mania de falar, o costume de falar canjiquinha. Ah, tem outro nome, gente, que me falha a memória agora. Me passou da memória agora, tá? Então, como ela viu que eu falo que eu misturo aí na ração para dar para os pintinhos, né? Ela falou que eles não querem comer e começou a ficar feinho, só querem comer a ração, tá? Então, eu vou mostrar aqui, gente, como que é o meu procedimento, como que eu faço. Como que eu faço com a querelinha para poder misturar na ração para ele se alimentar. Então, aqui para mim dá muito certo, tá? Então, acompanha aí para você ver direitinho como que funciona. Eu vou estar mostrando os pintinhos aqui, que eu vou alimentar eles agora, tá? Que é bem cedinho, eu tô cuidando das criação aqui e vou mostrar para vocês como que funciona direitinho, ok? Quem me acompanha aí sabe que eu trituro o milho, né? A gente tem a trituradeira, né? E eu trituro o milho para poder misturar para os pintinhos e para os franguinhos, né, gente? Porque eles demoram um certo tempo até começar a se alimentar de milho, né, inteiro. Tá? Então, tudo é uma adaptação que a gente vem fazendo desde eles pequenininho. Mesmo que a gente tritura, a gente fica uma trituração bem grosseira, ó. Dá para triturar mais fininho? Dá, mas eu prefiro triturar dessa grossura, porque os franguinhos maiores vai comendo os maiores e os pequenininhos, né, os franguinhos pequenininhos menores vai se alimentar da querelinha menor. Então, o que que eu faço, gente? Eu passo na peneira, tá? Porque os pintinhos pequenos, gente, quando eles estão começando, eles não se alimentam muito, não, né? Assim, é menos, né? É em menos quantidade. Então, a gente pode passar na peneira. Eu tava passando numa peneirinha, gente. É uma peneirinha de fubá. Deixa eu mostrar aqui. Eu tava passando nessa peneira, gente. Só que ela é muito fininha. Tanto que ela já fica aqui na tuia já. Só que ela é bem fininha mesmo. Então, só pra praticamente pra recém-nascido, se a gente querer misturar um pouquinho, né, na ração inicial. Pode também, tá? Mas essa daqui eu achei que ficou bem melhor, ó. Tá? Ela é um pouquinho mais grossa, tá? Então eu passo aqui e vai sobrar só a parte grosseira, né? Essa parte mais grossa aí, ó. Eu passei aqui, ó, para vocês verem. Fica bem mais fininho, tá? Ó. Quem quiser triturar, gente, se você tem uma trituradeira, pode passar naquela parte mais fina, né? Porque a gente tem as peças, né? Que é trocada. Tem uma trituração mais fina e tem uma mais grossa. A gente faz na parte mais grossa porque os franguinhos, né? Tem mais franguinhos. Pintinhos é uma fase que passa bem rápido, né? Eles começam a se alimentar de grãozinhos maiores rapidinho. Então a gente passa na parte mais grossa. E quando eles são muito pequenos, aí eu passo um pouco na peneira para eles, tá? Então aqui tem o quê? 1/2 litro. Passei aqui 1/2 litro. Tá? De quirela mais fina. O que que acontece? Em 1/2 litro, gente, eu vou colocar para 1/2 litro aqui, eu vou colocar 1 litro de ração, tá? Que no caso aqui, ó, não tem nem meio caneco, tá? E para misturar aqui, eu vou colocar um caneco cheinho de ração. A ração que eu tô usando para ele, gente, já é ração de crescimento, tá bom? Ele já passou da fase de ração inicial. Então, eles já estão na ração de crescimento já. Eu peguei a ração, tá? Essa daqui é a ração de crescimento. E aqui, ali tá a querelinha que eu passei, que eu mostrei pra vocês. Então, agora eu vou misturar e vou oferecer para eles, tá? Para quem me pergunta, qual a ração inicial que eu uso, né, para dar para eles. Gente, a ração inicial que eu uso não é aquela ração marrom, granuladinha, não. Na cidade, geralmente as pessoas só encontram daquela ração para comprar, uma ração marrom granuladinha. Deixa eu mostrar aqui para vocês qual a ração inicial que eu uso. A ração inicial para pintinho minha, gente, ela é assim, ó. Aquela ali que eu tô dando, que vocês iam pegando, já é de outra saca. Eu peguei daqui, ó, que é para
crescimento, tá? Então, essa daqui é a inicial, ó, pra vocês verem como que ela é. Não é aquela ração escura, é bem marronzinha, granuladinha, não. Ela é uma ração normal, tá? Aí, ó, que eu já compro pronta, né? Então, ela é muito boa, gente. Pra mim aqui é muito bom, tá? Tem dado sempre certo, tá? Então, essa daqui eu tô dando pros pintinhos. E aí, eu tô misturando, né? Aqui, ó. Eu vou lá oferecer pra eles, pra vocês verem como que eles gostam. Misturar bem misturadinho. Eu vou oferecer pra eles essa quantidade agora, gente. Vai sobrar ali no balde, então eu dou mais tarde, tá? Porque eu não gosto de pôr muito pra que eles não estraguem. Eles estão aqui esperando, gente. Eles estão com fome. Mas eu já fiz limpeza aqui, pessoal. Já troquei a água, tá? Aí vocês vão perguntar, ah, mas eles ainda estão na lâmpada? Gente, aqui tá friozinho, tá? Aí eu deixo, acendo a lâmpada cedinho. Eu acendo cedinho. E à noite, gente, eu apago. Porque se eu deixar ela acesa à noite, eles não param. Eles não dormem. Eles ficam se alimentando, ficam andando pra lá pra cá, tá? Aí, a lâmpada tá piscando. Deve estar dando mau contato ali. Aí, o que que eu faço, gente? À noite, a hora que eles se aglomeram tudo dentro da caixa, eu pego a caixa e viro ela. Ela fica meio que virada para a parede e eles estão todos ali dentro, então eles ficam bem quentinhos, tá bom? Porque a caixa é toda fechada. Olha lá, ó. Tá? E sempre dá aquilo que eu faço aqui, gente. O manejo meu aqui sempre dá muito certo. Deixa eu pôr a alimentação aqui para eles. Aí, gente, sempre dá muito certo, tá? Pra mim, eles se alimentam muito bem, ó. Eles se alimentam muito bem, são bem saudáveis, tá? Depois eu vou fazer um vídeo aí, mostrando aí todos os franguinhos que eu tenho, né? Desde os maiores até os menorzinhos, tá? Atualizando aí a idade deles pra vocês, tá bom? Aí, ó. Um pouquinho eles jogam, eles deixam cair, ó, não tem jeito, ó. Eu já vou ter que subir um pouquinho mais, ó, já tá quase no tempo de eu subir mais um pouquinho o comedouro, né? Mas é assim mesmo, tá? Mostrando aí pra vocês como que a gente faz aqui. E eu vou adaptando, gente, tá? Depois eu vou colocando ela, mas daqui uns 10 dias eu já coloco uma raçãozinha assim, passar na peneira, mais grossinhas, e eles vão acostumando, né? E eu não tiro, gente, de uma vez, não. É uma coisa que vai... eles vão pegando idade, você vai fazendo aos poucos, né? A mudança a gente vai fazendo aos poucos da alimentação, né? É bem devagar, para que eles não sinta e para que eles se adaptem muito bem, tá? Então, pra mim, é o que eu faço e dá muito certo, tá? Essa adaptação aí de acrescentando a crela de milho. Quando eles estão aí na faixa do 2 meses e meio, mais ou menos, eles já estão comendo milho inteiro tranquilo, tá? E às vezes eu faço uma mistura aí, porque sempre tem grandes e pequenos juntos quando eu solto, né? Então eles têm que ter aí essa mistura. Tem o milho, a ração, um pouquinho de ração, a querera do milho, né? Que é pra... tá misturando aí com a ração para que eles, né, se alimente bem. Então é isso daí, gente. Mostrando mais um pouquinho aqui pra vocês. Um grande abraço a todos e até a próxima, tá? Tchau, tchau!